Fala galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Bom, eu espero que estejam todos vocês bem. Para quem não me conhece, meu nome é Leandro e hoje estamos aqui iniciando mais um vídeo de American Truck Simulator. Bom, hoje vamos estar fazendo uma breve viagem aqui e quem sabe, talvez se sobrar um tempo, a gente já compra já o nosso primeiro caminhão. Hoje estaremos fazendo um empréstimo com o banco também e se der, eu quero ver se eu consigo comprar não só um caminhão, mas um caminhão para colocar uma pessoa para estar trabalhando junto comigo. Aí, se sobrar algum dinheiro, por fim, eu acho meio difícil, a gente compra um reboque. Estou pensando muito sobre um reboque de prancha, mas vamos ver o que que vai nos restar até lá. Hoje estou aqui com esse caminhão, o International. Estou com um trailer. Eu esqueço o nome desse trailer aqui, cara. Desse trailer, eu tô viajando. Desse reboque. Monte Rock, eu acho que se chama a pronúncia dele. Bom, eu estou aqui com esse International, o Lone Star. Sobre caminhão, eu estou pensando em comprar um Mack. Eu gosto bastante desse International também, eu gosto dele, mas, né, o Mack eu acho ele mais diferentão, mais bonito, chama muita atenção ele. Bom, o nosso caminho vai ser. Nós estamos na DLC de Washington, né? Vamos ver aqui no mapa melhor aqui que a gente consegue dar zoom no nome da cidade. Restaurar a navegação. Estamos no, na cidade de Enate. Enate. E vamos para Colville. Bom, eu não sei pronunciar isso direito, mas vamos lá, né? Bom, já estamos aqui. Temos partida nesse bruto aqui também. Cara, eu gosto bastante do interior desse caminhão aqui também. Ó, a primeirinha ali. Aqui eu vou ter que abrir bem mais, né? Esse caminhão aqui é meio comprido. Olha o tamanho do boizão se mexendo. Parece que é um bison. Sei lá o que, que é negócio ali. E vamos lá. Bom, galera, temos com uma ótima notícia também. Por hora, eu vou ver se tiver imagens, né? Eu vou pegar, vou estar colocando aqui para vocês durante o vídeo. Mas, né? Saiu já um trailer hoje. Hoje é domingo. Saiu nessa manhã desse domingo do dia 14 de setembro. Não, setembro não, ouve. Tô viajando. Já saiu um trailer nesse domingo, dia 19, de um novo caminhão. Qual que é? Eu não vou saber, meu. Fiquei muito pensando. Tivemos também o Western Star. Veio a versão cabine day, né, que é um caminhão fora da estrada. Eu falo de asfalto, então ele é um caminhão de dia a dia, não um caminhão para você viajar, igual esse daqui que tem cabine, a cabine dele é mais comprida, tal e tudo. Opa! Olha só, levei um susto agora. Tô tia Carmo com essa câmera. Como eu tava falando, um caminhão mais simples, né? Como se fosse um caminhão para um dia simples mesmo, de trabalho. Mas enfim, há rumores de ser ele, né? Há rumores de ser um outro caminhão. Há muito tempo atrás, mas há muito tempo mesmo, a SCS tinha lançado uma lista de caminhões ao qual iria. Tanto como o Mack, esse caminhão aqui também, o International. Entre outros caminhões também que estão vindo agora, que já veio, tava previsto lá, né? Ia vir. E ela veio
trazendo eles. Olha só que vista bacana, né? E ela veio trazendo ele. Mas também ela prometeu que não seria nada como. Não ia obedecer a ordem da lista. Ela falou que pediria paciência até, né? Por conta que não sabia como é que iria proceder, né? No entanto, galera, pra vocês terem noção, essa lista saiu no ano passado, ou seja, faz muito, muito tempo. Esse ano tivemos grande imprevisto, né? Como todo mundo sabe. Então você pode ter uma noção que ela tá trabalhando duro mesmo para conseguir fazer isso. Ah, por que tá trabalhando duro? Meu, você tem que pegar o caminhão lá. Às vezes você pega o caminhão alugado em alguma concessionária. Você tem que fazer o teste, gravar o som do motor do caminhão. Entre várias outras coisas, né? Você precisa estar trabalhando, o modelo gráfico dele também, eu tenho certeza que não deve ser nada fácil para fazer. Então tem várias essas coisas assim que implica um pouco. Mas de demais é só isso aí mesmo, a gente tem que ficar esperando, vamos ver qual caminhão que vai vir agora, né? Lembrando, galera, os caminhões que vêm é adicionado no jogo, não, você não tem que pagar nada, é grátis o caminhão, né? E vamos ver. É um caminhão meio comprido, pelo que eu vi, pelo vídeo, é um caminhão. Tem uma cabine bem comprida. Não sei qual que pode ser, meu. De demais é isso aí. Já foi lançada a nossa DLC do Colorado. Pretendo comprar ela futuramente ainda, né? Ó, vê aí, ó. Nós já tá chegando perto do Natal já, né? Mês que vem já começa a ter bastante promoções também na Steam. Tanto como a Black Friday, a Black Friday ainda não foi lançada na Steam. Vamos ter a promoção de Natal, talvez eles façam de ano novo, mas vamos ver, não é nada tão promissor assim. Ó o trem. Impressão minha, ele está carregando o trailer. Não é trailer, não, reboque. Eu tô com uma mania de falar trailer hoje, que eu vou falar pra você, meu. Bom, sobre a DLC de Colorado, galera, eu ando vendo uns vídeos muito top aquela DLC, é uma das DLC muito bonita. Eles estão trabalhando com um novo, eu falo assim, a estrada, algumas estradas de chão batido mesmo. Cara, ficou muito da hora, é uma coisa nova assim que um modelo gráfico assim diferente, assim ficou muito bonito, né? Eu não falo modelo gráfico novo, assim, eu falo, ó, o modo que eles colocaram para trabalhar, como eles fizeram, ficou muito bonito mesmo. Ó, tá reto pra mim, ah, tá, entendi. Eu fiquei meio perdido aqui. Rapaziada. Vamos dar uma olhada aqui por cima. Acho que eu tô correndo um pouco demais, né? Ai, nada de quebrar, hein, rapaz. Que tipo. Nem liguei o freio motor hoje do caminhão. Caminhãozão desse também. Vambora pro lado de dentro. As paisagens muito da hora aqui, meu. Muito top mesmo. Estamos chegando mais uma cidadezinha aqui, será? Parece? Olha só que interessante. Parece aquelas cidadezinhas. Vamos supor, você pega uma rodovia americana, vai, né? Aí você encontra uma cidadezinha. Nem precisa que o negócio ficar entrando. Ó, tem uma polícia ali, ó. Deu ruim pro caminhoneiro ali, mano. Ó, apertei o botão aqui do freio de mão, rapaz. Que olhando a vida do caminhoneiro ali, deu ruim pra eu. Esqueci de abrir essa curva.
Rapaz, eu tô meio barbeiro hoje, hein? Ah, jogar no teclado é difícil, né? Mole não, rapaziada. As casinhas da hora, cara. Cara, matou numa mania de apertar o freio de mão pra mexer na câmera. Tem que tirar o freio de mão daqui, hein? Sou podre. Ah, esqueceram o carro no meio do mato ali, ó. Rapaziada, que paisagem bem árida mesmo, bem seca. Até medo de umas paisagens dessas assim. É facinho pegar um incêndio, né? Os camarada que fica fumando e joga cigarro pra fora. Só que paisagem interessante, mano. Tá chique demais, cara. Olha. Lá pra cima já tá começando a ter uma mudança de vegetação, né? Ficando mais verde agora, ó. Só leve mudança e agora tá indo. Ó, rapaz, o freio motor tá bem silencioso. Soltei só pra ver como é que ele ia fazer. Eu achei que ele ia fazer um barulhão. Tá meio estranho esse negócio aqui também. Ó, o Mac aí, ó. Caminhão bonito, cara. Eu gosto bastante do Mac. O do Mac e do Kenworth. Eu gosto bastante dele também. Ó, temos uma visão aqui também. Deveria até dar entrada ali pra ver como é que é o negócio ali. Que paredão, hein? Ali embaixo ali dá pra ver que tem uma grota ali. Estamos avançando demais também agora. Oxê! Pra onde você quer ir com esse caminhão? Quase, hein, galera? Quase que eu virei. Uma das estradas que eu achei mais bacana, que no caso, ó, na DLC do Colorado, é a estrada do milênio, né, meu? Nossa, que estrada top. Por incrível que eu pareça, num dos vídeos que eu vi, que foi do canal do Restanha, do EA Games, né? Ele joga também American Truck. Eu vi, ele pegou um reboque, o maior reboque que tinha no jogo. Pegou e tava andando por lá. Interessante que já sabemos que lá que é no Colorado já vão poder andar com o reboque maior, que no caso seria o bitrem. Então vai ser algo bem desafiador naquela estrada lá, porque o que chamou muita atenção também foi que os caminhões do próprio jogo, eles pegavam e saíam um pouco mais fora da faixa para concluir bem certinho a curva, né, pro reboque não fechar a quem tava vindo na mão contrária. Isso eu achei muito bacana, uma mudança assim que não tinha, né? A SCS colocou. Olha, rapaz.
Rapaz, esse caminhão tá meio perigoso. Ó, o caminhão de bombeiros. Que interessante, meu. Esse cara pegou, construiu a ponte. Já logo numa curva já. A linha de trem já cruzando de novo a estrada. Vamos lá, já devemos estar quase terminando já, acredito eu. Ele tá pertinho, já chegou já também. Couvilha. Eu tô desconfiando que esse caminhão não tem freio motor, porque não houve um estrondo, não. É, cidadezinha simples, cara. Interessante. Os cara deixou passar, vai vendo. Os cara respeita, meu. Cidadezinha tá meio fantasma essa daqui. Nem os NPC, eu falo, os que ficam andando na cidade tem, ué. A varia é diferente, tem aqui. Com muita calma nessa hora, muita hora nessa cara. Nossa, será que cabe aqui? Porque eu entendi, é pra virar aqui. Vamos ver como é que vai ser. Boa. Freio de mão. Opa. Aquela fotinha básica. Não sei se tirou, né? Ah, vamos ver o que que deu nesse daí depois. Bom, vamos fazer a nossa entrega, desligar o nosso motor. Boa. Pelo menos no American Truck eu tô num nível bem maior do que no ETS2, né? Isso já diferencia muito. Bom, fechamos aqui com 44 mil dólares. Agora vamos ver um negócio aqui. Galera, essa é a questão aqui. Eu não sei se eu pego um de 400 mil ou se eu pego 4 parcelas de 100 mil. Eu vou pegar 4 parcelas de 100 mil. Porque se for para mim fazer quitando elas. Caraca, dá até pra pedir 500 mil.
Não, não, não. Meio milhão eu peguei. Bom, se vocês quiserem saber o que que vai acontecer com esse meio milhão, ativem as notificações que eu irei trazer breve, breve. Quais que vão ser as coisas que qual caminhão a gente vai estar comprando direito, né? A minha vontade é comprar um Mac, mas vamos ver o que que vamos ter aqui pela frente. Qual que vai ser melhor? E o tipo de reboque também. E logo mais vamos estar melhorando a nossa garagem também. E vamos evoluir um pouquinho mais nesse jogo. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você não se inscreveu ainda no canal, se inscreva, ativa as notificações, deixe o seu joinha. Para qualquer sugestão, deixe o seu comentário no vídeo abaixo também, que eu sempre estou lendo os comentários. Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima. Valeu, tchau, obrigado.